Oração a Enriel. Enriel, honrado e sábio guerreiro, tu que vieste da legião de Abaddon para melhor servir a nosso Deus Satã e foste elevado ao principado infernal por reconhecimento de tuas virtudes, eu lhe peço, me reveste com tua armadura, dá-me a força nas batalhas e a sabedoria nas vitórias. Afasta de mim os meus inimigos. Me guarda contra todos os que desejarem o meu mal. Lança contra eles a tua fúria destruidora. Esmaga-os com teu poder, para que vejam do meio das trevas e das ruínas de suas vidas a minha vitória. Entrego a ti os meus inimigos, visíveis e invisíveis, conhecidos e desconhecidos, para que reverta contra eles, multiplicados pelo teu poder infernal, tudo o que de mal me for desejado ou enviado contra mim, seja qual for a origem. Ágios Enriel, Etan,